That Olá. Olá. Hindi masyadong nakakalungkot, sorry. I felt really sad. Wala na DJ Queen. Wala na sila kawain. May bunga ba si Wilma sa personal? Parang wala naman. Boa briga, né, agora. It was Zimba's lip sync and it pains me to see my sister go, but I also... Tomara que você seja a próxima. Oxe, tá doido? Eu não gosto dela, não. Ela é um amor. É? Quem tem que sair é a João Fedeleaga. Cotada. Eu gosto dela. First of all, I wanna say thank you to... Pô, essa popstar, véi, aí. Give me this juviness and this pretty face. In my heart of hearts, mas bibigay ko kay Tita Baby. Just because... Si manca. More thought out. Ela queria dar o win pra Tita, é? Coitada, a Tita não ficou nem em segundo. Tu é tentando um pouco sonho. Amo em Maasi. Não, é linda. Olha. Bonita. A Precious Paula. Ah, lindíssima. Tá bonita. The pressure is on. Talagang nitpicking to. Congratulations naman natin. Ela tá linda. Congratulations to you and to the other people. Thank you so much. Ayon, as in, hanggang no ngayon. No Tagalog, no Tagalog. Yeah, until up today. Dinededicate ko yung pagkapanalo ko for my mama and dad. Tapos, sa boyfriend ko rin na nanonood. Para hindi ka magselos, syempre. Nakita ko yung crush ko. Pero sa'yo naman ako. Ela namora. É mole. Tá brincar doida. Meu amor, mas quem namorar com ela tem que estar já entra sabendo. Tem que entender. But then I went back to my core. I prayed and prayed. Pray. Jesus, me ajuda a arrasar na Drag Race. Ikaw ang alarm of the day. Eita. Simbarabing. Simbarabing. Enquanto aí elas podem bater o papo que quiser, o podcast. No Global All Stars. Abriu a boca. Ué! Ué! Wow, queen ang ina nyo. Queen ang ina mo rin. Hi, queens. Ano na yung mga backers? Sua mãe é drag. Release all your inhibitions. Não sei porque ela colocou essas coletes por cima. Corre. Ficou horrível, mas era só deixar o cropped, ia ficar chique. Menina, olha a Zimba, como tá linda. Tá linda, essa calça dela cheia de bolsos, de vários tecidos diferentes, belíssimo. In this workshop. Now as I tap each of you on the back. Workshop. Ai, meu Deus. How you go? Araw ka rin! Bubulok ka sa impyerno! Kapal! Hayop ka! Palawag ako! May araw ka rin! Mabubulok ka sa impyerno! Hayop ka! May araw ka rin! Mabubulok ka sa impyerno! Taas agad! Kiwa! Hayop ka! Ayan na! Eh? Hayop ka! Eh? Hayop ka sa impyerno!
Sumagot na ako ni Mama Bao. May araw ka rin! Mabubulok ka sa impyerno! Saan mo ba? A Pop sabe, já tá no personagem ali, ó. Meu Deus! Ai. Ai. Que zona. Grabe, what a Ai, velho. Lá não existe depressão, né? Ah, muito justo. Eita! Perdeu o primeiro. Agora, vai ter que se recuperar pra ganhar o próximo mini challenge. Oh, Wicked Kita, The Musical. The Wicked. O filme da Ariana, né? É. Okay, now let's decide. Alguém acende a luz aí da Walkroom? Mulher arrasa, hein? Escolhe um papel bom. Mas um bom que ela seja capaz, né? Ele é babadeiro no 95 aqui. But I really wanna say if I can get it. Hindi ako nagtok. Vai ficar com o resto, então. Burra. Alam po walang may gusto kay Cindy. Oxi. Cindy offer was really minimal. Sige, challenge to sa akin. Que burra! Glenda would be Maxi. No, I wanna be Glenda. Eita! Okay, nagsuko na. And if I'm not gonna, if you're okay, like... Okay, let's talk so about Glenda. Of course, I really wanted Glenda. But I didn't want to come out na parang... I was so desperate for the role that this is the only role I can do. I wanted to be cool and be like, I want this. Não quero parecer desesperada aqui. Ah, como é isso? Quem tá ligando porque você sente, mulher, pelo amor de Deus. Busted and the loner, I really have to take over and give her a makeover. What's funny about it, kasi hindi talaga mabenta. I'm getting convincing at all. Light, camera, action! Whenever I see someone who's busted, and loner. I clearly have to. Oh, meu Deus. A Max não queria a porra da Glenda também? Era. Pero sige, dahil mix, I'ma give it to you. Kasi... Ay, que otada! I trust myself na either mabigay sa akin Glenda or Naomi. Good. What I have to clock here in this moment is nagpa-audition. And the moment that I did my audition, Angel conveniently handed me the role. I want this moment. So kung ano mong gusto mong paniwalaan go. Mulher, você não foi boa não, também. There was no other choice. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131
O microfone, cabrão. Eita, amigo! Passado, ela vai se pendurar. A Cláudia Leite. Olha! Tá linda. Tá belíssima. Olha, de cabelo preto. Ah, não, é ruivo. É ruivo. Tá linda. Arrasou, tá linda. Ainda meteu um review, hein? A primeira host a fazer um review. Agora a Karen, ela sempre pisa, né? Pra compensar a Diglifeia. Pra ofuscar, né? Ainda mais. Mas ela tá até bonita hoje. Ela tá hoje. Bonita mesmo. É. Ilang ba? 525,600 siguro. I mean, how do you measure? Okay. Precious Paula Nicole. Bella. Ready for a Tony Award winning performance. Ela ganhou o musical dela, eu acho. Nice to see you again, our queen. And speaking of winner, thank you, Manuel Rignosa, our wonderful city. Tem que trazer a Candy Cat também. Na próxima season. Tô brincando, ela vai aparecer no final, não? Pra entregar a coroa. Ah, mesmo. Oh, tirou o chapéu. Ela fica linda de franja. Ah, são fadinhas. As Winx. Linda Angel, olha. Linda mesmo. Eita, que essa tá feia, viu? Sua fave. Minha fave nada mesmo. É, só a fave. Oxi. Tô fora, viu? É a Max ela ali, é? É, ela é um cavalo, né? Um pônei. Tá bonita a Tita. Ó. Ah, olha, arrasou! Bad Bros. Ela escondendo. Ou a data dela são murchas, é? É de morcego, não é de fada. Ah. Ela, oh, ela é. Ah, ela é a Ariana. Ah, tá fofo. Ah, e a Zimba tá no personagem. Sim. Eita. Trocaram de roupa. Que cavalo é esse? Ó, oh! Que tudo! Ele é abaixo. Ah,
Ela é a burra. Tá tudo aqui, Ohana. Eu tô achando essa lenda cínica, viu? Eu não acho ela boa, não. Acho que ela é bem um satanás. Não, amiga, ela é boa. Olha lá. E a maquiagem tá tudo, viu? Ela arrasou. Como consola, dando um empurrão. É? Cadê a prefeita? Aí. A prefeita? É ela. Não, ela é a tia. A prefeita é a Popstar Benz. Ah, é mesmo. Tá uma vibe Rose com o adolescente. Ah, que cara é essa? Tá assim, acho que ela deu umas. Olha. Ah, Maria. Foi ser humilhado pela prefeita. Tá voando já. Ah, tava não. Tudo. Passado, viu, com essa estrutura. Abado. Que tudo, velho. Oi. Oh, a Glenda feliz pela amiga. Aí, Joe. Ah. Arrasaram. Boros. Eu acho que as... A John foi Liliaga, eu acho que vai ser Boros. Sim, as três ali, amigo. Just a Tá bonita! Cardi B. Faltou silhueta embaixo, eu acho. É calça, é? Sei lá o que é isso.
Isso aqui não tá bom não, viu? Só tá bonita essa parte de cima aí. Ela tá uma vibe piquenique, sei lá. Eu acho que a estampa também não foi não, a melhor. Uma coisa forro de mesa, né? Sim. Piquenique. Bom, tá linda. Bela. Eu acho que é o tema é essas estampas, amigo. Olha lá. Tá linda. Linda, linda, linda. Esse vestido é belíssimo. Oh! Oh! Que belíssima! Linda! Arrasou. Menino, uma nova Brigidinha. Oh, Brigidinha. Linda, linda, linda. Ai, tem uma ação atrás, passado. Arrasou. Menina, ela arrasou. Olha, tá linda também. Uma vaca desleixada. Que é isso? É água de pinico? Parece um, sei lá, eu acho que deve ser uma lixeira, sei lá o que é isso. Um balde, né? Olha! Eita, que ela ocupou, mano, hein? De karma, de caralho agora, você viu? Meia hora só nela. Olha, menino! Você viu? Ah, pose! Ah, vai encarar. Vendeu. Ah, tá linda. Menino, ela é modelo. Ó, como se quebra. Ai. Nossa, olha o tamanhão atrás. Olha como modela, menino. Passado. Posando pra foto, meu amor. Cada pausa é um clique, um flash. Até agora todas boas, hein? Drop dead. Gorgeous. Pure Pinoy queer joy. That's what I'm branco grande. Só a última letra, ok? Ah, achei muito demais. Não dá nem pra ver. É. Você tá na Melinda Verga, passado. Chanel coming through. Ei, você tá com sono. São os travesseiros lá atrás, é a Beyoncé. Achei bem básico. Bem. Ela tá linda, mas. Achei parece fraca que ela também. Fez. Aí. Parece mesmo. Nossa. Mulher, não creio que vai pro bono. Será que ela vai ser bono? É porque o Lúdico foi bom. Tipo, acho que o critério vai ser... Runway. Ah, é. Bonita. Bonita, mas comparada às outras, eu achei fraca. É, mas eu gostei que ela foi a única que foi diferente. Olha, empoderou. É, tá parecendo uma... mulher de negócios. Mais um de colchão, meu Deus. Vixe mesmo. Ó, a pior. Sonolenta e preguiçosa, né? Porque esse look é... Meu Deus, o macacão. Macaquito. Ó, uma camisola. Mulher,
Ninguém gostou, a amigo. A pessoa revelar um look mais feio do que o outro é muita coragem, viu? Era melhor ter ido com o primeiro, só que era feio e entrar e sair. Deus me livre. Ó, as outras engolindo ela. Step forward. Esse menino. Tá acirrada a competição, hein? Maxi. Não acredito que ela vai ser salva. Kiana. Tá bom. A Max merecia um topzinho. Só elas? You may kiss the bride. Hello, Filipino. Nossa, mas eu acho que a Max merecia um topzinho. Ela arrasou como cavalo. E tava linda, né? Menino, quem vai ser as Boron, hein? A John vai ser Boron. A Angel. A Angel, amigo. Eita. É a Bobstar Bente. É. Que a Tida foi boa. A Zimbadinho foi boa também. E a Mix foi boa. A Mix vai ser top. Konting-konti lang naman yung na ganun dun sa dalawa mo kasama. You have to be worried about... I like the kabibe. Napakaganda. But if I were to change something about this look, yung palazzo... É uma calça mesmo. ...gagawin ko siyang more structured wide leg pants, just like a sexy flare pants. Sim. Para mas ma-elongate ka pa. I hate to agree with this bitch. I thought it was just a skirt that I was able to forgive it, but the fact that it's pants, but again, we're just finding this small thing to find wrong because this is so hard today. Nag-agree ako kay Khaled Karen na sana yung bottom part of this outfit, sana naging mermaid gown siya. Siguro mas maganda siyang tingnan habang naglalakad ka sa ganito. Nossa, verdade. Sa Drag Race. Não vai ter jeito, viu? Vai dublar dessa vez. Amo. Conta acabou. Será que ela vai ganhar um mini um Max? Eita, ia ser tudo. E ela prometeu, né? Ngayon ko lang nalaman na aside from the emotional pain na hinuhugot mo, may physical pain yung very challenging stunt. Yeah. And it shows what kind of a trooper you are. That is very queenly to me. Congratulations. This week is your redemption. Oh, Martina. You have redeemed yourself entirely. The emotional journey of the character was very clear from start to finish. Napakalinaw no, naintindihan ko with your facial expression, with your movements. Napakahusay ng ginawa mo. And tama lang na pinili mo yung main character of the Rusical because you have given justice to that character. So congratulations. Fala. Fala, Carrie. Look for me. This is the best look. Já deu ruim aí, amigo. Zimba, with your role, I eita, alugaram ela. For the reason why drag is still alive, you know. We're here to inspire. So thank ah, que you. Fofa, mamá pau. Humilhou, velho. Lá foi bom, mano, com uma glinda. Oxe, vai chorar, é? Claro, bichinha, 3 semanas no bottom. Let go of yourself. La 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 la. I this time control. La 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 la. Eu morro ela. There was passion as friendship. In the characters. Tá chorando a Jiggly, é? My favorite part of the mas é essa. There was something I was holding back from sharing. I wasn't sure about
Vem bomba. I was also still asking myself today, even in this moment, if I'm ready, but because one of the reasons why I went into the competition is because I want to show the world how strong and beautiful people living with HIV can be. I was diagnosed in 2021, and very few people in my life know. My family doesn't even know. When I was first diagnosed, I had been working with a lot of different HIV awareness campaigns and organizations at that time. So hindi ako natakot kasi alam kong may medicine na for it. Alam kong it's not the death sentence that it was many decades ago. Ang concern ko lang nun sabi ko, when I become undetectable, I'll tell my family. I never got the strength to tell them kasi I didn't want them to worry about me. I've been undetectable since 6 months after my diagnosis. I've been living happily, strong, beautiful, and stop the stigma. It's not the disease that's killing anymore. It's the fear of people to come out about it. And I just want to inspire people like me na you can also get through it. You can also become a strong, beautiful, resilient person. And that does not change one bit about who you are. Menino, arrasou! Arrasou mesmo. Passado. But with you speaking out, marami kang taong nai-inspire, yung mga natatakot magpagamot, natatakot magpa-check. This is not a death sentence. No, it's still an epidemic in the Philippines. Parami pa rin po ng parami. You know, if you know that you have it, you have to be responsible. And if you don't have it, syempre you also have to practice safe sex. Again, from the bottom of my heart and for all of the advocates of HIV awareness, we salute you for your courage and for talking about this. Wow, lá em um episódio. Arrasaram. Kakapanalo ko pa lang po last week. So, isa po sa mga naturo sa akin ng nanay ko, huwag po kami maging garapan. And gusto niya yung role. Deya, ela que vagabunda! Ayaw ko rin naman siya makikita. Ah, oh, enjoy icônica, né? A pera dela, né? Ela... e ela deu. Alam mo yun, kasi there's a right time to be kind and there's a right time na para magdamot ka. Ibig sabing mabuti magdamot. You have to know that isa lang ang corona. Yeah. Isa lang ang rubatch tonight. Bakit mo pa kailangang pakawalan yung chance na makapuha ka ng... Yeso, Paula. From week 1 to week 4, for sex seed, we know that is your... Si. Ishi! Well, yung versatility, that's what we're looking for. Look for characters na much a challenge ka. I personally don't have an issue with you taking a sexy role. If you know something that fits your personality and you know you're gonna deliver it well, that silhouette, we already have seen that. Malapit ako mausog sa singit mo. Jesus Christ. So next time, you know, veer away from sexy sex. Get sa namin yung sexy ka rin yan. Surprises. Surprise me. Surprise, mama, pai. Vê lá, estou achando. Que loucura, meu Deus. Poderia ter 10 temporadas do Felipe. Ai. It was a very close fight. Eita. You both took risks. Será que vai ter um duplo? Não. A Zimba foi a melhor duas coisas, na Runa e na Desafio. You have been tried and tested. Zimbadi. Congratulations. Congratulations. Menina, she pray. I just want to say 1 Corinthians 15:7, but thanks be to God. Olá. A Bíblia. Meu Deus.
É, amor, ela rezou mesmo. Diabo, essa Angel é o cão. Não. Ele tá Ah, não audaciosa. aguento. We have been seduced by you. At this point. What else does our sex kitten have to offer? And Ei, como é uma pau no rio, hein? É possível. your Kumo couture is part of its Acho que ela vai ser salva. Não, amigo. Ela é porque ela foi boa no desafio no Rusical. You are sick. Ei! Ah! Amo! That means Bob's our bench. Como ela sai? Ah, mais duas que eu queria que vazasse no bórum. Adoro. Foi, você falou no início, hein? Adoro. Quem Como sai, eu tô Jesus no lucro. Cristo, você escreveu e aconteceu. É de escuridão, tá escuridão? Ah, é de propósito. Quem você quer que saia? Eu quero que a John saia. Olha, Brito, sinceramente... Ai. And I'm sorry, bitch. The time has come. Tá triste. Meu Deus. A popstar foi sem os reviews, como é burra. Que é isso, hein? Graças a Deus, né? Que ah, porque... já, a música já lenta. Baixa do review feio. Mas tem um ainda aí, não é possível. Tá muito cheio isso aí. Virar um body. Uma calcinha sutiã. Tá vendo o que tem? E por que não mostra, hein? Tira, mulher! Porra é essa? Péssimo review. Sem timing. Ó, menina John. Impacto nenhum. A Precious. Agora ela arrasou. Foi. Oxalta. Parece que tá saindo. Tá saindo do gogó dela. Ó, oh, agora ela serviu. Eita! É, amiga, ela tá cantando, viu? Menina, no final ela arrasou. Ó. Oh. Meu Deus! Bora, amiga, bora arrasar. Foi bem um dueto. Angelical. É... Acho que ela conseguiu, viu?
Sim, amiga, ela soube ser forte nas horas certas. Popstar, chantei os bem. Popstar Band. Oh, John Fedeliaga, mulher. That beyond the social media influencer facade lies an incredible drag queen. Não, influencers. Mulher, você não é a vende, não. Sabe que tá nem pra cá, pra dar, né, mano? Linda roupa da Zimba, não. Makeover! É, família, né? Eita! This probably is one of the best transformation that I've ever seen in the entire franchise. Eita! Eita! Que foi ele que falou do melhor Snatch Game de todas as franquias, agora foi o melhor recorde de todas as franquias. To the moon, amigo. To the moon. To the moon. Tchau.